Oba! Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos para mais um vídeo de Stumble Guys. E nesse vídeo aqui, saiu três novos eventos bem da hora. Que é o Corrida de Lasers, que é esse daqui que eu não sei falar, um tal de Frost Fury, não sei, mas tem um novo mapa aqui, ó. Eu vou jogar esse evento, tá, galera? E tem outro aqui também, que é o Bucket Mire. Mano, que nome esquisito. Pelo amor de Deus, que nome esquisito. Agora a corrida de lasers não é esquisito, não. Agora esse daqui, ah, é o mapa do Bob Esponja, entendi. Então, galera, nesse vídeo de hoje a gente vai jogar esse mapa aqui, ó, que eu não sei qual é o nome do mapa, que parece que é o mapa do Yeti, certo? E daí nós ganhamos umas recompensas. Nós ganhamos umas recompensas boas, ok, galera? E daí nós ganhamos esse emote aqui, ou é pegada? Não sei. Não sei se é emote ou pegada, tá, galera? Então, mas vamos jogar aqui, tá bom, galera? Ó, tem como jogar com amigos. Eu não vou jogar com amigos, não. Ó, tem dois online. Tem dois caras online. Só que acho que hoje não vou jogar, não, tá, galera? Então, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações, tá bom, galera? Vamos jogar aqui, galera, o novo mapa que saiu, tá? Será que tem skins novas? Poxa, nem vi. Depois eu olho, né? Depois eu olho, vamos. Vamos que vamos, galera. Oxi. Oxi, o que que tá escrito ali? Ai. Meu Deus, o que que... Ai, sai daqui, calma aí. Ai, galera, eu não posso falar porque senão eu perco e desconcentro do jogo. Sai, sai. Oxi, que isso? Que isso? Os cara ali. Toma! Ai, não, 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 não. Nossa, mal comecei. Mal comecei, não. Não, não, ufa. Nossa, caraca, galera. Sai, sai, sai. Sai, olha. Nossa, mal comecei a jogar um novo mapa e já descobriram um lugar secreto. Galera, que mapa da hora. Eu vou jogar de novo, galera. Eu vou jogar de novo. Gostei muito desse mapa. Entendi, galera. O Yeti fica jogando as bolas e daí você tem que correr, né? Porque senão tu perde. Tem aqueles negócios azul também, né, galera? Que da hora, galera. Nossa, muito da hora, galera. Gostei. Gostei muito desse mapa. Calma aí, deixa eu fazer uma burla. Pula aqui. Oxe! O negócio atravessou. Negócio atravessou, galera. Vocês viram? Vocês viram? Quem não viu, não viu, né? Vamos. Olha a skin do Yeti. Galera, que mapa da hora. Eu gostei. Sai da minha frente, ô bola de neve. Sai daqui. Eu quero ganhar, eu quero ganhar, quero ganhar. Vamos. Vamos. Sai da minha frente, ô Yeti. Pelo amor de Deus, toma. Vamos. Ganhamos! Ganhamos, galera. Galera, eu gostei muito daquele mapa, galera. Nossa! Pelo amor de Deus, gostei muito daquele mapa, galera. Nossa, já descobriram um lugar secreto, galera. Toda vez quando eu for jogar naquele mapa, eu vou ficar lá pras bolas não atacar. Aquilo dali é um lugar secreto. E daí você pode ficar lá pras bolas não atacar, galera. Eu vou ficar lá. Vou ficar lá, que eu não quero ser atingido por bola de neve, não. Ah, nasci logo aqui, cara. Ô, para de me empurrar, véi. Nasci logo na pior parte do mapa, véi. Eu vou ganhar? Não, não vou, não. Vou ganhar dinheiro aqui, zoeira. Ô, alguém erra aí que eu quero ganhar. Já imaginou se eu ganhasse na primeira? Ai, o cara errou, o cara errou. Dá tempo, dá tempo. Aí dá tempo, galera, dá tempo. Ganhei, toma! Ganhei, galera! Ganhei, deixa o like, se inscreve no canal, viu? Olha, essa daqui merece um like, viu? Galera, essa daqui merece um like, se inscreve aí no canal, galera. Galera! Não acredito nisso, não. Mano, eu ganhei na primeira do dia. Nossa, o vídeo nem começou direito e eu já descobri lugares secretos, já ganhei na primeira. Nossa, eita, nós, o tanto de notificação que tá aparecendo de recompensas. Galera, que da hora. Vamos jogar aqui, pegar as recompensas. Galera, o cara errou, galera. Sorte minha. Sorte minha, o cara errou. É pegada, galera. Vou ver aqui. Sai daqui, ó.
Galera, eu ganhei na primeira do dia. Nossa, na primeira partida. Deixa eu ver. Ah, não é pegada não. É emote, então. É emote, galera. É emote, cadê? É incomum, é incomum. Oxe, eu tenho esse emote? Sabia não. Aqui, ó, eu tenho, galera, eu tenho. Da hora, galera. Vamos jogar aqui de novo, tá, galera? Vamos que vamos. Vamos que vamos, galera. Yetis, Yetis, o nome do mapa. Olha, Yetis, Yetis. Sai daqui, boss. Você não vai me atacar, não, né? Olha, se me atacar... Não, não, não. Não me ataca, pelo amor de Deus. Eita, a menina ali escorregou lá pra trás. Sai daqui. Ah, não, não, não. Que isso? Apareceu 70 bolas na minha frente. Na minha frente e apareceu 70 bolas. Vai, só mais um. Ganhei. Galera, apareceu 70 bolas na minha frente. Que isso? Pô, pelo menos a estratégia é boa, né? A estratégia deu certo. Vamos que vamos, né, galera? Gostei. Gostei desse mapa. Então se inscreve no canal que na final eu vou ganhar de novo, tá? Poxa, velho, esqueci de falar. Ativa o sininho, hein? Ativa o sininho, tá? Ai, Yetis. Esse mapa é da horinha também. Vamos fazer aquela buraia aqui, ó. Só se o negócio não atravessar e os caras não me atrapalhar. Tá, poxa! Galera, nossa, eu fui direto. Agora eu vou fazer essa, ó. Agora eu vou fazer essa. Calma, toma aí, ó. Toma, toma. Toma, a burra. Burra minha, hein? Burra minha. Mentira, não é minha. Já existia quando eu comecei. Quase que eu perco, hein? Quase que eu perco. Ah, passei em primeiro, haha. Passei em primeiro. Toma, passei em primeiro, galera. Aqui eu ganho, galera. Aqui eu ganho. Só eu não nasci num lugar ruim que... Ah, tá. Eu vou ganhar, eu vou ganhar. Esse lugar aqui é bom pra ir. Esse daqui é o mais bom, galera. Sai, olha a bola de neve. Oxi, como é que... Oxi, como é que eu fui pra trás? Não, eu vou perder, galera. Vou perder. Ô, ô, rapaziadinha. Dropa aí, eu tô gravando um vídeo pros meus inscritos. Pros meus fãs. Já tem gente lá na frente. Ai, não tem, dá tempo, dá tempo. Só se ficarem rápido. Opa. Opa, não, não. O cara já ganhou. Deixa eu ganhar. Não ganhou, galera. Ou não ganhou, não, né? Ah, ganhou, galera. Pelo amor de Deus, não deixou ganhar. Eu falei que tava gravando um vídeo pros meus inscritos, só que daí não deixou ganhar, né? Pros meus inscritos. Meus inscritos, galera. Não deixou ganhar, né? Esse cara aí. Aí, pegar... Não, depois eu pego, vai. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Oxi, o que que tem ali? Eita, o pinguim, o Mr. Stubble e o Papai Noel. Nossa, tem um Papai Noel ali, galera. Nossa, tem um Papai Noel, o Pinguim e o Mr. Stubble. É aqui que tem que ficar. É. Não, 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 não. Não, galera, eu não acredito. Pelo amor de Deus, não. Eu perdi. Vamos mais uma, vai. Vamos de novo, galera, que naquela hora eu perdi. Eu nunca mais faço eu nunca mais faço essa estratégia chata. Quem foi que inventou? Quem foi que inventou que não fui eu, só descobri. Quem foi, galera? Nossa, eu queria descobrir quem foi que inventou, mano. Pelo amor de Deus. Olha, sai daí, mano. Mano, eu sou muito ruim. Sou muito ruim, sério. Sério. Meu Deus. Né, vou ficar naquele lugarzinho secreto. Tô nem aí também, tô nem aí. Era zoeira, galera. É, agora eu ganho, tá? Eu só perdi porque a bola me atacou, tá? Agora eu ganho, vou ficar naquela estratégia ali, ó. Vou ficar aqui, tô nem aí, você é chata? Bom, eu acho que não é tão chato assim. Aqui me fez... Olha, nossa, quase se atacasse em mim, velho. Nossa, se atacasse em mim. Ó, tem que ficar bem aqui, galera. Tem que ficar andando. Mas o bicho escorrega. Bicho, as ideias, bicho. A skin escorrega, galera. Ficar aqui. Eita, nós. Eita, eita, todo mundo quer ficar. Ganhei! Ganhei, galera. Ganhei. A estratégia é legal? É legal, né? Mas só que a bola me derrubou. A bola me derrubou naquela outra partida. Vamos, galera, que agora eu ganho, tá? Agora eu ganho. Vamos, galera, que eu vou ganhar na final. Eu sei que essa daqui não é a final, mas, né? Eu vou ganhar.
Ah, era pra eu ter fazido a burla, só que como eu nasci na esquerda, não deu, né, galera? Não deu. Opa, sai, vai, boneco, baiano. Tá dormindo, é? Que foi? Vai, meu! Eu vou perder. Por causa que meu boneco não levanta, tá com o quê? Tá com sono? Dormiu bem essa noite, não? Porque eu dormi bem. Xi. Ah, tá, eu achei que eu ia perder, haha. ganhei, galera. Vamos que vamos, galera, ultimazinha. Galera, antes de acabar o vídeo, eu quero falar uma coisa pra vocês, tá? Calma aí que depois eu falo. Ah, nasci logo na direita, velho. Esquerda é melhor. Depois eu falo, tá bom, pra vocês? Calma aí, que eu quero falar uma coisa sobre o vídeo de sábado, tá? Eita, tô na frente, vou ganhar na última. Não, o cara me deu rasteira, não acredito. Oxi, não, o cara me deu rasteira. Vai rápido, boneco. Não, o cara me deu rasteira, era pra eu usar rasteira. Olha isso, galera. Pelo amor de Deus, nossa. Dá pra parar falar de pelo amor de Deus. Eu tô falando isso mil vezes no mesmo vídeo. Galera, foi aquele palhacinho ali que me deu rasteira, né? Só que daí esse tigrinho do MrBeast ganhou, né? Que saco, galera. Mas bom, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado, tá? E é o seguinte, sábado vai ser um vídeo diferente, tá? Vai ser de Stumble Guys? Sim. Brincadeira, não vai ser de Stumble Guys, nem de Roblox, nem de Subsurfers. Sábado vai ter um compilado às 11h30, tá bom, galera? Sábado, dia 24 de fevereiro, vai ter um compilado, tá? Às 11h30 vai estar pronto. Então, não perquem, tá? Não perquem, tá bom? E deixa muito like nesse vídeo que eu faço o compilado, tá bom? Então, não percam o compilado, tá bom, galera? Tamo junto, falou, tchau. Deixa o like e se inscreve, tá?